Hoje 9h30. Meu bus, meu Mercedes-Benz OF 1721 L. Belíssimo. Melhor aviação pavonense. Antigamente, uma passageira desse ônibus me paquerava. Mas eu não curtia a moça e o seguinte, até que um dia eu fui, a ignorei e ela disse, qual é o problema, tu me acha feia? E eu não gostava dela, eu não achava ela gata, eu não simpatizava com ela, então direito meu, não querer nada com ela. Eu vou dizer depois do José Magalhães. Namastê.